Ó, pessoal. É comum que a sociedade humana tenha evoluído com o passar do tempo. Mas se você não conhece completamente a sociedade humana, venha comigo. Essa folha caiu dessa árvore. Isso aqui foi um dia usado para encher de água. Aquele menino nunca terá uma vida saudável. Pode parar. Isso aqui foi feito para iluminar quando está escuro, obviamente, né? Porque olha essa luz. Você acha que isso aqui vai ser útil? Vai ter que ser burro, né? Isso aqui é o canal do Hera Game. Esta folha é uma folha. Isso aqui é alimento. Eu sou obeso. Se inscreva no meu canal. Se inscreva no canal do Dica no GBR e no meu. E não se inscreva no canal da. Não, o canal do Heavy Gamer. Não se inscreva naquilo. Aquilo ali é um bosta. Não se inscreva naquele canal do Heavy Gamer.